Olá, amigos Game of Life! Tudo bom, pessoal? Como vocês estão? Estão animados para o mundo espacial? Estamos! Cara, que da hora! Ó, estamos, capitão! Eu posso salvar no primeiro dado? Não! Aff, nunca posso, né, velho? Olha, então não. É o seguinte, a regra aqui do espaço, tá? Boa! Usar espaço! Segurar sim, sim, o espaço, sim, para daí soltar. Ok. Uhum. Quem roubar aqui, eu tô de olho. Vou fazer diferente. Boa! Fazer o quê? Carreira? Vai pra faculdade. É. Então vai andando, sem dar carreira. Nossa! Boa, boa. Olha aí, criando nossa, três. Aí, escolha boa da vida, pô. Olha, o quê? Ele andou um a mais, hein? E aí, consigo uma... Ah, que raro, meu. Ô, oh, quadrinho aí, velho. Mano, se tu comprar um... É, eu ia falar, porque essa HQ é muito melhor, porque o outro é 100 mil. Tu tem 100 mil. Tem que pagar com o quê? Já ia falar que a conta ia dar meio errado pro teu lado, mas tudo bem. Coroinha, parabéns. Parabéns, Léo. Parabéns. Vamos lá, amigos. Aí você vê que João claramente usou a carteira, abriu hoje. Por quê? Por quê? Ah, já tinha isso aqui há faz tempo, nem lembro de eu ter isso aqui. E foi um 7! Com licença, Léo. Sua nossa, moto sugou, Leonardo. Ah, por favor, habilidades aqui foram efetuadas. E ele se formou. Não, obrigado, gente, obrigado. Pra pular, viu, João? Pra pular, hein? Pra pular, hein? Pra pular, hein? Pra pular, hein? Olha, ganhou até uma conquista aqui, hein? Conhecimento. Boa, o cara é sei de algo. Conhecimento. Conquista pra ter três livros no jogo. Todo esse tempo nunca consegui três livros. Uma escolha. agente especial. Piloto agente de aeronaves. Peraí, deixa eu fazer as contas aqui. Cara, o agente é muito mais quente. Poxa, é o agente. Ei, tu, tá ligado? Ele falou isso porque eu queria que você escolhesse ele, porque não vale a pena, tá ligado? Quê? Opa! João, foi segurado. Dá pra ver, tá gravado. Minha mão nem no mouse tá. Ok, conclusões enterradas ou... Peraí, pilantra, pô. Que pilantra o quê? Vou dar dinheiro pra ela, ela tá lisa. Ah, não. Tá. Bora, Léo, maior número. Legal é que se o Léo perder... Legal é que se o Léo perder, ele vai ficar com zero de grana. O quê? Verdade, eu acho. Ele não tinha tocado nesse tipo. Que isso? É bom essa faculdade dar dinheiro, viu, Léo? Não vai. Porque se não... Meu amigo... Caraca, que maldade, achei maldade. Eu vou, faço a moda agora. Eu vou na faculdade. Na faculdade. Faculdade. Dois? Lá... Doisinho. Um, boa, jogada um. Ah, pelo menos foi sincero, não roubei. Nossa, um sincero. É aquele um com foi... lealdade. Com... A onda que tá aí, mano, é pra gente ir. Ah. Corrida de kart. Corrida de kart. Nossa, mas daí também, né? Eu não senti, ó, eu vou mostrar pra vocês, é assim, ó, quando segura o espaço, fica assim, tá vendo? Tão todo mundo observando aqui. Seus sujos. Boa. Ó, me sempre permite roubar nisso aqui? Não. Bora, Léo, você vai conseguir. Cara, roubar só no final pra resolver alguma disputa, tá ligado? Esse 9 aí? Eu girei com o espaço. Olha, todo mundo liga o webcam aí e mostra o teclado, vai. Levanta a mão aí, treino 3 aí, foi bom pra você? Tá feliz? Léo vai ganhar dinheiro. Boa, é isso, Léo. Parabéns, Léo, parabéns. Boa, Léo. Nossa, boa, Léo, recuperou todo o dinheiro com uma vida, né, mano? Beneficiar alguns e dar 10 mil pra mim. Disse o cara rico, que acabou de roubar. Sem roubar cara, não! Né? Roubei não, joguei honesto aqui. Roubou. Vai pra faculdade também, né? Pô, vá, faculdade. Todos estudiosos hoje. Boa, putz, mano. Indo longe esse ano aí. E aí, Amanda? Dá-lhe. Nossa, sumiu até ela. Engoliu. A gente parou pra abastecer, pô. Cara. Um computador game, né? Dinheiro. Quer dizer, se bem não gosta. É. O cara tá com dois. Prosperidade. Um cara próspero. Sou um cara próspero, né, mano? Sabe de algo. Claramente. Vamos, pequenos claramente. Astronautas. Ai. A outra se voando ali mesmo. Próxima rodada. Próxima ronda. Vai, Léo, sua jogada, hein? Bora lá. É importante, não dá dinheiro pro coleguinho que está sem dinheiro. Tirar um 3 é pra mim. 1, 2, 3. Boa, Léo! Meu Deus, mano. Boa, Léo!
Ele é muito largo, cara. Não tem como. Como assim, velho? Respeita a fô. Very olha, large. Tira um 3 de novo aí, Léo, pra concluir. Léo, posso escolher por você o trabalho? Pode. Obrigado. Você será, Léo... Ei, explorador de buraco negros? Explorador de buraco negros? Engenheiro de foguete. Engenheiro de foguete, mano. Cara, o imposto é o que a gente paga pra eles, tá? Não sei, é isso? Não, não. Meu Deus, mas mano, novamente a mesma mesmo pergunta tirou do essa vídeo dúvida. Passado. Não, mas ele respondeu essa pergunta de alguém. Não, foi ele que tinha perguntado. Sério? Sim, oh, ele perguntou de novo. Oi, eu perguntei não e ninguém me respondeu, eu preferi me criticar, não, né? Não, isso aí você paga quando você cair na caixinha do imposto. E a gente paga o quê quando cai naquele número? 50k sempre. É. Ah, obrigado. E esse dois aí? Foi certo. Tirou 80. Boa. Tirei no preto ali. É, claramente. Foi quem queria. Lá vai, hein? Ó, esse é o barulho do meu teclado. Ele girou. Saiu no antejolo e tirei um 4 ainda. Tá vendo? Foi ruim. De olho, tá? Aí eu jogo de novo, obviamente, né? Porque de uma... Sim, aí vai casar, vai continuar solteiro. Solteiro. Entendi. É o solto. Entendi. Eu entendi o sinal. Tudo bem. Não, tudo bem. Claramente, tudo escolhendo o jogo é a escolha da vida. Isso que é jogo não, da claramente. Vida. Vamos embora. Lady Moto. Nossa, como sou feliz. Nossa, moto. Muito dinheiro, muito dinheiro. Emprego, muito emprego. Oxi. Que um é aumento? Isso? Que é isso? Ganha um aumento, ganha um aumento. Barulho é esse? O que? De moto? Alienígena. Não é, não? Alienígena, por favor. Ah, alienígena. Ah, amanhã entrar um 2. 2, 2, 2, 2. Ficaram 2. Foi mal, mano. Desculpa. Tum, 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 tum. Nossa! João, tu o é. Poder da mente. Onisciente, onisciente. Onisciente. Evento de esportes. Evento olha, de esportes, que legal. Mundo, né? Não, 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 nossa, não. É muito saber, individual. Eu sempre quis saber aprender a jogar guitarra. Jogar boa. Guitarra. Isso, não, é tocar guitarra. Joga vocês. É tipo aqueles vai. Jogadores de matemática quando fazer um pensamento aqui. Eu vou tirar uns 5. É, e 5 vezes mais 4 é 9. A maldição só funciona comigo, né? É, geralmente é assim. Eu só com quem acredito. Alguém vai ter um emprego muito bom. Olha aí. Olha aí. Essa previsão foi boa. Boa, João. Alvinho, escolhe é da direita, da direita, da direita. Da direita. Boa! Da direita meio que ele vai, né? Isso, isso. Cara, o cara além da pessoa tirar um, vai ter que pagar pro avião. Que vida. Não. Olha o mini-avião. Meu amigo é um torpedo. Sete. Um torpedo. Avião não, foguete. Parou. Opa. Opa. O que será que ele vai fazer? Um investimento. Cara. Investe, pô, ele sempre quis abrir um restaurante, né? Dinheiro, dinheiro. Pra ele e pros colegas. Ah, não, é só pra ele só. Uhum. É só pra ele, só pra ele. Eita, aí tá jogando, hein? 20 mil reais. Eu gosto dele. 20 mil dá um negócio. Dá pra fazer um negócio ali com 20 fazer mil. Um sushi. Um churugarondas. Valeu, sua habilidade. Vai, soldado. 4. Opa, foi quase. Ah, não. Putz, é o Pagas. É o Recebes. Olha, o quê? O quê do João? O quê do João? 50. Sei de nada. E aí? Bora, Léo, competição de guitarra? Vê quem faz um solo melhor. Competição de guitarra. Mas se é um solo, como é que vai ser uma competição? Porque cada um vai ter seu momento. A gente vai jogar ao mesmo tempo. Ah, tá. Você tem bastante conhecimento. Que conhecimento desbalanceado, hein, Léo? Conhecimento poderoso. Megamint. Pior que ele é azul. Ali atrás. Pior que ele é azul mesmo. Vamos. Boa. Lá vai, hein? Olha o 10. Mandar quase. Close, ai, close. Só ganhei gun, dinheiro, só ganhei dinheiro. 638 mil. Respeitar o dinheiro aqui. É o Farmas. Ó. Oh. É o Fazendas. Não, vai ser 10. Boa, sim. Para com isso, Zagueranda! Entre 1 e 10. 5 e tu fazer o quê? Me formei, obrigada. Formou. Escolha o emprego. Da esquerda, mano. Da esquerda agora, hein? Tá. Obrigada, amor. Todo mundo é gente, foguete aqui. Foi a qualidade desse foguete, começa a duvidar, viu? Ih. Não, falar aqui, ó. 2. 2. É o Doubles. Se tirar 1, 3 ou 4, dá ruim, né? Escolha adversário. Concurso enterrada.
Vamos, Rico. Oxi. O legal é que se ela perder, ela nem consegue pagar, né? Se ela me escolher, se ia tá, ficar tudo, tudo bem. Então é importante ela ganhar, ó. Vou até roubar aqui. Nossa. Não. Ah, pra mim era eu girando. E a Amandinha perdeu. Que dinheiro. Amanda como vai pagar com como o que ela vai não, pagar? Eu quero muito ver como ela não, vai pagar. Não, mas eu acho que ele aprendeu quando soltar o espaço. Meu Deus. Sem dinheiro? 20. Empréstimo de 50k. Eu escutei esse teclado apertando duas vezes e foi pocket. Não, é o primeiro porque eu pensei não. que era a minha vez, mas era a Amanda. Eu falei, ih, a vez da Amanda. Amanda tem empréstimo ainda devendo, vixi. É hora do pagar e volta. Pior que é realista, né, vida? Opa, mas ninguém Boa. Cai nas casas certas, né? Por só pouco, eu tá? Por pouco, filho. E aí, amigão, vai ter outro galo? Cara, agora é o momento de continuar solteiro, não é mesmo? É o soltas, mano. É o soltas, sorto sordadinho. Boa, dois. O dois é o número mais foda desse jogo aqui. Ele é um bom número, ele é um bom número. Cara, e eu sou surfista de novo? Eu vou ser babá. Vai ser babá? Sempre aqui. É o Babas, é o Babas. Então toma aí seus 20 mil aí, bota no bolso. 80! Epa! E aí, galera? Sempre é boa. É o Zicas Reversa. Próxima rodada. Vamos lá, pessoal. Eu tô com... Nossa senhora. Tô pobre. Tô com dinheiro aí, tô com dinheiro. Help. I need somebody. Help. Olha o Zão, esse Zão forte aí. Meu Deus. Ei! Caraca, igual, todo mundo vai igual. Pedir empréstimo, mano. Opa. Não, vai mais não. Deixa quieto. Lá vai, hein? Segurei. João, bem que podia cair três vezes seguida na casa de empréstimo, né? Podia, de mas não vou. Olha ali um 8 pra você aí, ó. Vambora. De qual nome? Imposto. Imposto. Isso. E agora, João? E agora? E agora? Cara, investimento, né, João? Meu Deus. Pai o cara solteiro. Foi do lado da família. Bora. Pai solteiro, mano. Pai de pet. Tome o 10 Nada! Aí. Nada! Valeu! Toma aí, amor. Paguei o banco, paguei o banco, paguei o banco. Pra te ajudar. Vixe, passando fome. Poxa, não fui embora. Não casei, não tive filho, não tive nada. Olha isso. O quê? Aê, menino! Opa, segura. O quê? Pai de pet? Pai moleque. De pet. Pai de moleque. Pai de pet, primeiro que nem existe, né? Ixi. Vem, moleque. Joguei pra cima, não voltou. Não, que foi isso? Abusido, né? É, tá acabou. Na lua. É, gravidade aqui, né? Olha aí, o único que foi na saga do amor. Parabéns. Poucos anos. Realmente, um amor tá é o último coroa. Romântico. Ele virou um carro! Não, virou carro não. O carro se transformou ali, mas eu não virei um carro, não. Fala que você. João, você virou um carro, você é um Transformer. Obrigado. Sou um transfógrafo. Aê! É, mulher tá aí, me matou! Atropelou. É, que você viu, mano? Que perigo. Ação. É bom essa ação aí, hein? Gasta dinheiro, mano. Vai ser legal. Não, mas... Ué, não entendi. Sem graça, na verdade. É, então. HQ rara. Eu vou nesse aqui. É legal, HQ rara, hein? É bom. Você pode utilizar. Parararam. Parararam. Gira, é o... Tire 10. Gira. Tire 10. Cara, nossa, 8 cara, pra mim tá bom. Não, não. Esse 8 tá muito roubado. Nossa. 8 pra mim tá very good, tá ligado? Foi dar um pra mim. Destino. O imposto é 30 números. Filho, olha aí. Filho. Que é isso, Amanda? Filho. Isso aí. Um celular. Cara, um celular novo definitivamente, né, mano? Eu segunda vez que chamou alguém pra ser babá, né? Cara, porque eu sou uma ótima babá aí, né? Eles querem. Nunca mais vão te chamar. É super, Nani. Em pessoa. Vamos lá, jogada boa agora, hein? É um ou dois aí, ó. Do três. Boa, pagou aqui, hein? Eu não acredito. O pai! Mano, já tá definitivamente viciou essa roda aí. Oxente! Não, tá maluco. Tá maluco desse. Vocês viram que ele não vai tentar um emprego melhor, né? Pra não trocar o número ali vai que já tava... Vai cair vermelho, porque é isso aí, pô. Olha o banco! Ele pagando o banco, pro banco emprestar pra ele pagar o banco. Nossa senhora, isso vai contar muito no final. É isso, galera, é isso. Eu nunca conheci alguém que pegou isso aí. Parabéns, vocês foram o primeiro. Parabéns, pessoal. Lá vai, olha aí, o... Uau! É isso! Pague o aluguel. Essa casa é cara. Vocês estão ricos, hein? É, por favor. Ação. Que é isso, investimento ou girar pra ganhar dinheiro? Não quer dinheiro, não. Deixa o documentário do nosso Boa. Fofinho. Aprendi bastante.
Parabéns. Muito fã do Buzz Lightyear. Tira um, olho no um. Olho no dois. Ah, vocês me odeiam? Vocês me odeiam? Parou aí. É porque eu ganho dinheiro quando você vai pro um, né? É, ele tá torcendo pra ele. E a Amanda? Casar. Você tem uma vida. Bora. Boa, Amanda. Nossa, ninguém cai no 3 ou no 1, né, mano? Ninguém cai no 6, nunca caiu. Que 6? Existe? Caraca, antes da aliança, velho. Foi triste. Não casou. Laser tag, assista um show. Boa, gasta. Um show, pô. Show é bom, pô, porque tá com cheio de dinheiro, né? Sim. É bom, é bom. Pegar. Pegou meu coroa. Tá feliz ali, né? Feliz. Tô feliz, tô feliz. Será que tá feliz também o banco? O banco tá feliz, Léo da Amanda. Paguei o banco. Paguei o banco. Esse banco, meu amigo. Pô? É agora. Quando eu cresci um banco. É agora. Soltei. O 2 é a casa sagrada, meus amigos. Cara, eita. Jogos retrôs. Tenho todos os pokémons. Quer tem. Dizer, boa. Tudo aqui no né? Visual Boy Advance. Na torreta deles, né? Na torreta. Aí, vamos de mais uma rodada pagando. Na Baía dos Piratas, né? Óbvio. É... Vamos lá, Léo. Vamos lá, Dirinho, pai. Ó, é um... É o nosso herói, Leonardo! Meu amigo! Cara, não sei, velho. Não sei. Então, meu... Segundo empréstimo. Nem sei o que tá fazendo a tua vida. Lá, o modo dele nem andou, velho. Nem teve gasolina pra andar. Pede, vai, cara, investe, faz investe. Um investimento, faz um investimento. Não, pô. Tem que ir dois sete telado. O que é isso? Peraí. Só vai pedir dois empréstimos só. Eu tô vendo os dois falirem, eu e Léo ficando rico. Eu não tô vendo isso não, viu? O que eu tô vendo aqui é outra coisa. Eu tô vendo. Eu não tô vendo não o que você tá vendo. Eu tô vendo isso quando a gente restartar a partida. Curso online? Ah, não. Aí se não clicar ali é brincadeira. Brincadeira como assim? Não, é sério, pô. Tô brincando não, pô. Aí, maluco. Boa! Fiz um curso aqui, né? Pai do curso. Roubei de alguém, quem é que tem conhecimento? Tá alguém cantando, o que é isso? É um alien. Aonde? Ai. Ali aonde? Eita, meu pega. Deus! É esse mesmo, meus queridos amigos. Eu vi rei astronauta. Tu ou eu? É o 4 o número, hein? Agora é o 4. Ah! Onda vitória! Esse 1 é perigoso. O cara tá mais rico que eu já. Aluguel, paga. Andei, tu pagou um curso online, cara. Um salário que tu pega aí, tu me passa. Ah, isso aqui eu vou... Reformar a casa, reforma, né? Reforma, boa. Nem tem casa pra reformar, tá reformando. Ah, e nem que... É isso aí. É, menininho. Comecei a falhar. Bora! Prepaque do bora, jogo. Bora, Amanda, bora, 10, Amanda. 10, 10, 10, 10, 10, 10. Ah, 8 é bom, 8 é bom. 6, qual virou o número agora? Foi 4. Eita, que número bom, Amanda. Boa, andou bastante. Que isso? Ah. Vamos. Pretendei, casou, né? Mas nada... Ah, desbloqueou a conquista. Paraíso dos amantes. Olha que chique. Amantes? A Amanda tem amantes? Oxê. Yes. É verdade, né? Imagina. Vai, galera, presente! Mas é que ao vivo, amantes são pessoas que se amam, entendeu? Não, presente não. Presente! Presente não. Cara, que abalo, tá? Que abalo. Léo tá com 20, mano! Que abalo. Mas pegou... Nossa, pegou um dinheiro bom, viu? Casada do dinheiro. 10, 10, 10, 10, 10, 10, 10. Não! Caraca, Calvin, quase que ela tem que devolver o presente. Ele bota toda ruim, energia negativa nessa roleta, né, mano? Cara, aula de surf, viu, mano? Aula de surf, eu sempre faço, todo final de semana. Eu também. Pode devolver, obrigada. Eu, você e o tubarão. Nós. Eu, o quê? É, tubarão, né? Quem se fizer aula de surf é você, passa na mão do tubarão. É o Tutubas. É o Tutubas. Boa. Bora, Vinho. A gaivota. A gaivota da Alvin tá meio desconfiada, né? Olha aí. O número da sorte. 9. Ele mesmo. É o próprio. Andou, parou. Seis, e aí, o curso aí? Online? Ou vai ter, cara, uma família? Eu vou investir, tá ligado? É o Investes. Boa. Investes. Oh, aí é número bom. Entendi. O Léo ganhou pela primeira vez aí. É isso. Número 6 fez coisa. Acho que nem funciona o número 6 aqui no jogo. É. Boa. E esse 1 milhão aí? Desviou ali do... Agora tá na hora do Léo pagar a gente. É o Sonegas. Alô, gente? Lá vai. É o Sonegas e o Passa Retos. Manda o nosso 2 aí. Um. Boa.
Nossa, mas essa roleta realmente tá viciada, viu? Viciada em mim, eu falo o número, ela segue. Casar pra pegar dinheiro dos outros. Isso aí, boa. É, boa! Cara, tem como divorciar e roubar todas as coroinhas do seu... Tem como acontecer o inverso, olha aí, ó. Quase que pagou, nossa senhora. Casou! Boa. Parabéns, Leo! Boa! Boa, Leo. Mano, tá, o cara tá casando, a terra explode assim. Imagina, são os foguetes. Essa moto. Cabe dois caras. Não, dois caras numa moto, Léo botou. Meu Deus do céu, não, corre, galera. Não, presente não, presente não. Dois caras numa moto, velho. Aê! Pera aí, vocês estão miguelando. Ah, dois caras numa moto. Quer assaltar agora? Cara, o Alvin tá quase 1 milhão. Velho, já teve doar com mais. Tava. Não, ele não chegou a 1 milhão, não. Nem ao vivo. Mas nem ele tá eu, quase. Mas agora... Aê, pagou! Devolveu o presente. Eu não quero dar mais não, tá, tá caro. O menino ainda... Ah, ganhou dinheiro, imposto, não! Quase. Nossa, cara, se ele pisa no imposto ali... A moto cai, só vai sair a rodinha da moto. TV gigante. TV, nah. Cara, tá devendo pra todo mundo aqui já. Lá vai, hein? Ó o 10 aí, o 10 aí, ó. 10. 1. Oxi! Não vi. E vão dizer que eu tô roubando. Empreguinho, empreguinho. Nossa, já tem coisa boa aí no final. Opa! Ação, hein? Cruzeiro, né? Mas como é que eu faço um cruzeiro? Eu sou, tipo, engenheiro? Você é um engenheiro, ah, é igual a Amanda fazendo ovo antes de vir pra jogar. Boa. Vai, Amanda, faz ovo. Caiu num 4. Aí, pagou a Leo, hein? Boa, Leo. Leo. Devolveu, joga e devolve, né? Galera, joga, devolve, joga, devolve. Foi tipo um investimento. Distribuição de dinheiro. Ai, freia a tempo, hein? É o freio. Embolsar empréstimo. Ó. Oh. Ela nem sabe o que é isso, mas economizou. Toma. Eu paguei 40. Boa, com ganhei 10. Ganhei 10. Felicidade, 10. Pô. Agora vai ao vivo conseguir 1 milhão deles. Será que ele conseguiu 1 milhão? O novo milionário do jogo? Vai conseguir sim. Milionário. 999. Não parei em nenhuma casa. Ótimo milionário, caminho. Milionário, tá? Milionário, milionário. Opa, para pra ajudar? Cara, definitivamente um cursinho online ali, né? Aí você me quebrou. Não conseguiu 1 milhão. Como é que fica? Olha em o breve, João, em breve, teme. Cara... Não, na minha profissão não, né? Du... Não, a gente não, nem venha. O du, não, João. Vai ser gemologista lunar. Ah, não, o cara não vai ser gemar, mano. O cara não quer ser gemologista lunar. É o du astronauta, amigo. Eu nem ia conseguir ser gemologista lunar, porque eu nem conseguia falar minha profissão. Ai, opa. Pague o Léo, pague o Léo. Ajude o menino. Olá. Cara, o Léo tá fazendo meio milhão ali já. É, é sim. Meio milhão com o banco. Boa! E aí, Alvinho? 1 milhão e 200? Olha, falaram um negócio ali de dinheiro. Realmente, talvez eu tenha um pouco. Real, hein? Dá pra comprar um quiosque, né? Fazer um quiosque. A galera não quer andar mais, não. Quer andar mais. Passando não. Mal, mano. I don't wanna walk anymore. 6! Na minha cabeça, um 6 aqui. Uxi! Cara, ele vai... Mano, não, vou achar que eu tô... Foi 4 vezes seguidas o 6. Não, eu achei estranho. Vamos lá, olha família. Tirando 6, ó. Olha o 6 aí. Não, agora se eu tirar um 6, eu dou Alt F4. Eu vou pra ele. Fechar o olho, fechar o olho. Léo vai tirar um 8. Aí foi 10, Léo. Não sei. Close, tentando prever aqui, mano. Tentando prever. Ah, não. Close call, bro. Thank you, bro. Eu acho que ele vai passar reto. Eu sou quase um vidente. Só não sou o vidente quando não acerto. Não passou, não. Foi quase. Família. Medo dos cachorros na moto. Vamos embora. Mas é random se é cachorro ou gato. É pra um gato. Ainda bem, né? Fala aí, Léo. O gato foi embora! O gato foi embora, mano. Que susto. Virou um carrinho! Ah, perdeu o pano dos caras numa moto. Era pro gato caber na moto. Na frente, né? Você é deitado. É pra ele ficar no ombro, igual um papagaio. Um gato papai. Ah! Tem que gritar pra ver se andava, né? Puxa, do nada, assim mesmo. Esse é o dia de sorte. O banco espacial deu dinheiro pro João, isso não existe. É, e tirou Bora. Do pessoal, né? Isso aí é ficção A mãe tirou jogo. Um 4. É o quê? Nunca perdeu certo, velho, tentando acertar. Perdeu o dom.
Perdeu tudo! Nossa, mano, tem família, família. Tipo de coisa, né, mano? Tem duas coroas, mano. Família! Mas tá com duas coroas e zero dinheiro. Opa! 10, ganhou dinheiro. Aí é o Farmas, tá? Ganhou dinheiro, ganhou dinheiro. Isso aí é definitivamente ela é o Farmas. Ferrou, cara? Licença, minha vez. Vai ter o quê? Um gato. Um cachorro? Olha o gato aí. Pô, mas só tem gato! Toma o gato aí, vai. Vou! Tchau, gato! Deve ter gato uma opção de escolha se quer gato ou cachorro, configuração do jogo. Deve ter, não. Agora gaivota. Gaivota play de mão. Olho no 2. Plim, plim. 2. Action. Faça algo. Venda uma colher vintage online. Vamos vender uma colher vintage. Ah, por 20 mil, né? Deem seus lances imediatamente. Toma aí, ó, 20. 20 mil dólares numa colher. Muito obrigado a todos que participaram. Depende, né, se for 20 mil dólares. Se for 20 mil ienes. Cara, 20 mil ienes é dinheiro, tá? É, não. Cara... Sabe quanto é 20 mil ienes? É 800 reais. Tu pagaria isso numa colher? Uma colher normal é a expressão. 800 reais uma colher? Em conjunto é. Eita, peraí. Eu tô chorando, pô. Pagou imposto ainda? Nossa. Nossa, doeu. Não sou, faz as coisas erradas, né? Ó, aqui, ó. Aprenda a jogada aqui, ó. Ó, o comércio não dá ainda agora. 3. Boa! Muito longe. Olha, aqui onde eu moro, uma colher é tipo 5 conto, tá ligado? Não sei, isso. Tá falando de 800 reais numa colher. Depende, se for uma colher vintage. Arriscado. Boa! Aqui são 3 caras. Viva a vida. Viva a vida louca, John. Oi. Se eu chegar no arriscado. É o 6. Cara, o Léo farmou as duas despesas dele ali só no bônus, tá? 1, 2, 3, imposto. Meu amigo. É o Pagas. 180, quanto que era? 150. Nossa, que dinheiro. Se eu for pelo caminho arriscado, capaz do meu jogo fechar. O jogo não vai... Tirar de 1 a 5, ele... Vai aparecer uma conquista. Como você fez isso? Cara, eu vou falar quem vai ganhar isso aqui. Eu. Amanda. Amanda. Oxi. Com certeza não. Instale um painel solar? Ela vai, né? Cara, com certeza a Amanda vai ganhar. Você tá sentindo isso, mano? Tá sentindo, não? Tá com a tô, I can feel it, I can feel it. Conecta os pontos, mano, conecta os pontos. Cara, eu não quero nem ganhar, eu quero só pagar o pano. Eu quero apenas sobreviver. Pô, então me 10. Aê! Andou quantas casas? É porque tira 10 e anda duas casas, porque para em algum ponto, pressão. Ah, eu dei uma andadinha, vai? É, andou. Deu 6, é, foi andou 6. Cara, eu tô mó de boa, mano. Eu tô mó de boa, tá ligado? Sempre o safe, como já dizia minha religião aí. Sempre o safe. Meu Deus. Acabou também o safe, foi embora. É o Pagas, é o 10, né? Eu sou o Sugar Daddy. Obrigada, Sugar Daddy. É o Bancas. Foi embora, mano. Eu paro na frente do dinheiro. É um homem, né? Action. Não, o Pokémon do lado, Alvinho. Pega o Pokémon, Alvinho. Cara, é verdade, tem um bicho do lado ali. Bingo, hein? Um bingo é bom. O cara é bom, tá ficando velho já. É o Bingas. Realmente tinha um Zygarde ali do meu lado, hein? DVD pego. Tinha um Zygarde. Abriu a dimensão e ganhava. Sei não, mano. Fala, e aparece a opção pra você. Lá no final. Mas aí tu vai pagar mais pra ele. Não, eu paguei agora. É porque tu ganhou o bônus. Aí você escolhia. Oba, obrigado, Leo. Não, eu caí numa casa de ação e apareceu. Pagar o banco ou fazer outra coisa. Olha o Zygarde ali. Curso online, Léo? Cara, é o Estudas ou é o Vives? É o Deves. É o Estudas. É o Deves. Cadê? Astrobotânico. Cara, realmente, o astrobotânico tem imposto... Todos os astronautas? Cara, o imposto do astrobotânico é muito baixo. Ah, mas acho que o imposto é muito baixo também. 5... Ih, caiu no 3. Ai. Ufa. Parou. Action. Todo mundo gira? Não. Aí, eu pago. Ó, reembolsa. Que isso, alegria do mano. 40k. Aí. Ai. Nossa senhora. Comecei, entrei pro jogo agora. Ai. Tá entrando no jogo agora. Boa, João Vitor. É o 1. Foi bom. Essa aí é boa.
Fate. Só não cai no imposto, galera. Vai ter menino, vai ter menino. Opa, foi bom. Falei? Caraca, menino mesmo, hein? Cara, isso aí família, tá família. Entra o carro na moto. Que? Entra o carro na moto. É um cachorrinho. E ele não voou. Eita! Tchau, cachorro. É o Alfonso, quando vem um franguinho. Não, o franguinho que voa, Amanda. Onde é que eu pulo? Ah, tá. Amanda. Baura. Nove, zera. Ah, não, velho. Mas... Boa! Boa! É o Freias. É o Nine. Ursinho. Nine. Tan, tan, nossa, seja... Gemologista, meu querido. Cara, gemologista. Eu acho que é o Nine. Não, só o gemologista. O clica da... logo, mano. Qualquer um é a mesma coisa. Oxi, é a mesma coisa qualquer um aí, mano. Aí fizemos ali a casinha um do lado do outro. É, só falta o 8 trocar aí, né? Quem é o 8? A casinha. Eu sou o 8. Ele toma um 7. Que bora. Emprego aê. Novo? Outro emprego? Outro emprego. É o aumento. Encontro novo aí, Amanda. Aumento, vai ser legal. Aumento. Aumento. Valeu, galera. Eu amo. Rodando. Nossa, ai, vai pagar pra alguém. Já sabe que vai pagar pra alguém. É o pai. 3, 4, 5 é pagar pra alguém, meu querido. Opa! Oxi, tá freia. Final já? Freio. Já, mano, o vinho foi bom. Cara, uma fazenda de caracóis. Eu gosto de caracóis. Como é que faz uma fazenda de caracóis? Eu gosto de caracóis. Agora é o momento mais difícil. Tem que girar. Olha onde eles estão, onde a gente tá, Léo. Vocês lembram da última? Eu tava 3 mapas antes de vocês. Eu lembro. Compensou agora, né? Economizou combustível. Aí anda um. Também tu quer fazer o mapa, né, amigo? É, eu que não quero, né? Pô, zero esforço, né, mano, pra andar. Vai, John. Vai, John. Olha aqui a habilidade aqui, ó. Vem daqui, pô. Trá um... Obrigado! Ai, dinheiro pro rico. É, eu pague o aluguel. 1.400.000, cara. Não, eu vou cair. Não, pá, não. E, U, A, ZD. Boa. Ok, ganhei dinheiro. Boa. Money, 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 money. Milhão. Pensão. É, lista de desejos. Vambora, galera. Tchau. Ok, gire pra ganhar. Vamos lá. Se cair no preto, eu ganho alguma coisa. Boa. Cai no vermelho, obviamente. Que pena. Que pena. Não. Próxima rodada tem mais, hein? Toda ué rodada ficar girando isso aqui. Até todos ganharem. É o Giras. É o Giras. Então vai girar aí pra sempre. Gente, que coincidência. No dela, nossa, Amanda que incrível. Amanda viciou, Amanda viciou, Amanda viciou a roda, Amanda viciou a roda, Amanda viciou a roda. Amanda viciou. Eu fiz o quê? Viciou Amanda a viciou a roda. Viu sua roda, o quê? Forme sua casa? Nem tem. Bora. Dinheirinho. Alvo? É hora da gaivota dar o seu último voo. É tirar um ou dez, outro um. Perfeito. One. Calculado, né, mano? Preciso, ele é preciso. Toma aí 200 mil. Apenas o necessário. Glute, glute, glute. Lista de sedejos. O tamanho da gaivota, véi! Isso é normal? Não. É apenas um caso de elefantíase. Vermelho! Gaivota. É isso. Tirou. Nossa senhora. Cara, eu gosto de achar tesouros, hein? É massa. Ele, tá, ele não gosta dele, ele tá só distanciando de Amanda pegar. Eu gosto de tesouros. Acho que foi isso por aí mesmo, caminho. Ele mandou uma dessa camuflado. É. Cara, como assim? Vocês acham que eu não gosto de tesouros, é isso? Ah, Léo não gosta de entrar no número alto, no jeito entrou em meu imposto. Deus, eu gosto de imposto, ele ó, gosta. Que bom que ele pegou o safe, o astrobotânico. Que se verdade, fosse o astronauta, hein? Ele já tava pagando até a hipoteca da casa dele ali junto. Que casa? Ah, não! Amazon. Nada. Eu mereço isso. Eu... Olha o 10! Mantê-lo. Eita, pega! Ei, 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 ei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10! Ei, você viu isso aí, né? Você viu isso aí, seguro, né? Seguro, porque sou foi mãe estranho de pé. Do nada, né? Quer ir pelo seguro. Uma responsabilidade. Tá, disfarçar tá vontade de ganhar. Tô de boa, toma um 2 aí. Pois.
Alvin, esse tá meio alto. Vai, Alvin. É o Giras. Se Alvin entrar um print novo, eu vou ficar muito bolado. Mãozinha pro alto. Não estou bolado. Joga a mãozinha pro alto. Quem tá enlouquecendo? Agora eu quero que a mão exploda. Eu. Léo, com a mão pra cima. Vai, Léo, enlouquece. Bora. Vai, mano, segura, segura. Pronto, solta agora, vai dar número alto. Olha aí, pô. Quê? Esse cara aí tá estranho, velho. É o Cheetahs. Ó, a casa? Não, ele não chega no canto, né, velho? Nunca. Montar mil um peças, eu nem sei contar tão alto assim. Do nada, né? Ô, corta aí rapidão. Ô, Alvin, você vai ter que sair agora, né? Você consegue terminar ou... Vamos terminar. Então, show, vamos lá. Hora da roleta. Vou tirar um vermelhinho aí de novo, mais uma vez. Ah, eu confundi. Psicologia reversa, amigo. Vamos farmar aqui, senão a galera vai roubar minha coroa. Zica reversa. Não tem coroa. Não tem o quê? Agora. Pronto, que não tem. É o coronhados. Tira tudo da Amanda. O cara com 1 milhão. A mulher com 30 coroas. A Amanda com 800 mil. A Amanda ficou sem coroa, né, mano? Eu com 20. Toma, Leonardo! Ei, ficou dinheiro! Olha lá, 1, 2, 3, 4, 5. Parou! Ação. Não, eita, ei. Cara, parece que houve uma reviravolta aí. Você viu, mano? Você viu? Você sentiu? Devolva! Turn para a verdadeira quê? Rainha. Isso. Gaguinha, ah tá. Gaguinha. Ah tá, entendi. Olho nolante. Vermelho. Não existe outra cor, não existe outra cor. Vermelho, acabou. Que triste. Toda maldade nessa jogada agora. Que triste. Agora é a vez do cara que paga pra todo mundo. Rapaz. Ele sabe que é ele. Vamos lá, mano. Tu precisa tirar um, mano. Não precisa tirar, cair no número de ninguém pra não ter que pagar ninguém. É só tirar um. Só tem eu e ele aí agora. Aí, ó. Ups. Teve que pagar ainda. Ô, oh, mano, eu só pedi pra tirar um, velho. Eu tiro um 3. Sim, eu pulo a roleta que nem tu. Ih, é complicado, né, mano? É acusação, né, mano? Vai na escada então, entra no turno pronto. E aí, muita tensão entre os brothers. 6. Ele vai tirar 2. Boa! Meu amigo, olha que bom. Cara, que bom que não foi 6, hein? Meu Deus. Putz. Ah, não, ele não escapou de pagar. Vai pagar vai agora no vermelho. Pagou. Não, só paga. Cara... Ele só paga, não tem como não. Aí, ó, acho que o botão. Se ele tivesse confiado, tá ligado? É um dos pagadores. Mano, se não fosse Léo, o que seria do banco? Troféu pra quem mais perder dinheiro aí, tamo junto. Deve ter, né? Vai, vermelho! Olha, é o preto! Vai, vermelho! Pegado. Cat, a little cat. Pegadinho, família. Lá vai a Amanda. Será que ela consegue terminar o jogo ainda? Olha o 9! Tira um, Alvin. Olha aí, Salvinho. Os caras não querem foi terminar quase, ali. Foi quase. Olha o Garniard ali. Pauniard, se ele é aquele Pokémon ali. Eita, quis garantir, né? Quebra. Olha isso, mano. Olha isso. Quebre a cabeça imediatamente. Bora. Vai, Alvin. Foque na sua cor. Foque o quê, mano? É gaivota. Uou! A sua cor. Todo mal. Yes! Cara. Eu gosto de Aurora nunca, Baruel. Nunca vi uma. Baruel, velho. Baruel. Lá vai, a veio do pagador. Tá bom. Cara, tá quase chorando. Tá bom, vai. Vai, ele sempre estraga o número que não paga pra ninguém. Mas ele vai entrar o pra pagar pra alguém, porque ele gosta. Ele gosta. Ele gosta, ele contribui. Viciado em perder dinheiro. Cara, meu Deus. Ufa. O Pix do Urubu, vamos, mano. Fazenda de Caracóis. Meu Deus, é o X1. Manda pra mim. 1.600. O cara tirou X1 comigo. Lá vai, Léo, tirar 2, Palme tirar 6. Aí lá vem o 2, Léo. Qual que é essa fantasia, Léo? Ai. Deixa eu me mostrar agora a fantasia. Vai, Alvin, fantasia, fala, qual é? 8! Não. Um homem que gosta de pagar. Ele gosta. Meu amigo. Léo abre a porta, o cara do banco só olhando na esquina. É o agente. É o Vermelhas.
É o preto. Ih. Olha aí, ele garante. Mas não tenho como pegar a coroa ainda, né? Boa. Tranquilo, vem drama. Tranquila. Queria ter dois agora. Então, tranquila, quanto um 10. Quanto um 4, toma aí o 4. Chega no final? Imposto! Cara, é interessante. Você quer apostar que eu vou tirar 2 e cair no imposto ainda? Vai. Meu Deus. Eu aposto aqui. Toda energia ruim não, agora. Não, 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 não. Eu sou o pai da maldade. Toda energia é ruim. É a gaviota. Vai, é a gaviota. Não. Quase. 99? Nem, nem. Olha o 2 como vem. Não, eu confio. 10. Vai ser 10, Léo. Vai ser 10. Olá, mentaliza a cor verde, mentaliza a cor verde. Verde, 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 verde. Foi quase. 8. Ele concluiu. Finalmente ele concluiu. Chegou, pessoal. Ah, é o passas. É o aposentas, né, mano? Consegui se aposentar. Ah, altos e baixos na vida, né? E aí, lixo, desejo ou dinheiro? É o desejo. Mano, realmente o personagem da guitarra gigante. Cara, respeita a gaivota. Olha aí, ele vai entrar um vermelhinho aí pra complementar a renda. Boa, fala Léo. Dele! Conhece, oh, é o álbum? Um álbum. É o álbum. É o álbum. Não chega, né, velho? Vamos lá, vou dar uma roubada aqui. Não, João! O cara ficou maluco! João! Boa! Boa não, foi ruim pra mim, que isso? Amanda! A Amanda vai finalizar o jogo agora, vai entrar um vai, pra galera. Gente. Eu vou no 1, hein? Nossa, poxa, terminou. Putz. Agora é a hora da verdade, né, amigos? Receber 100. Caraca, hora da verdade. Já falei, Amanda ganhou. Lista de desejos. Não tem dúvida. Eu tenho dúvida. Olha, eu vou andando. Eu não tenho dúvida. Eu tenho dúvida, eu acho que ela pode perder. Cara. Ela vai entrar um vermelho aí pra comentar. Olha aí como eu falei. Ela passou o jogo inteiro pedindo vermelho pra gente, né? É verdade. O agora é a contagem. Eu nem tive meu round, cortaram meu round. É, acaba automaticamente quando chega. Quem pontuação? Vamos, pontuação. Vamos lá, hein? É agora. Dinheiro. Dinheiro. Léo vai acabar rapidinho, ó. Vai pro céu. Acabou do Léo. E salvinho aí. Tá danado. Tá. Tributos, tributos. Agora acabou. Aqui acabou, filho. Galera, acabou já? Ué? Oi. Para, Amanda, para, Amanda. Não chega nem perto, Dalvinho. Meu Deus, calma. Agora. Não, não vai não, ó. Ó. Opa. Quê? Opa. Alvinho. Championships, Barbinho in the World, amigos. Eu falei que a Amanda ia ganhar. Sabia de água, galera. Sabia de água. Essa pomba aí sabia. É, amigos. Espero que tenham gostado. Curte seu like aí embaixo. Valeu, beijos. Até mais.